Tá ligando pensão alimentícia não, né? Não. Esse vídeo vai estar no YouTube. Tô brincando, tô brincando. No WhatsApp. Agora é o WhatsApp, né? Acha rápido, né? Que matéria é essa? Tem um cheirinho, né? Madeira verde. Você bota nos quadros, né? Você fecha assim. Interessante. Tá chumbando aí já, né? Oh, caiu. Farofa não pode molhar não, né? Pode molhar, só tem que ser farofado. Mas não, você bota um pouco de água, mas muito pouco, né? Ou não? Foi mesmo? Ninguém tinha fogo. Aí o galeiro tinha. Quanto tava o metro do forro lá? Lá tem 14. Ali até não comprei Fechado. Pô, vai ficar fresquinho aqui, né? Vai? Vai ficar fresquinho. Chegou hoje, dia 8. As janelas que eu comprei, esse é o piso que minha mãe comprou. E janela.